bicho de hoje, já falamos sobre as abelhas. Mas falamos sobre abelhas sem ferrão. Hoje, nós vamos falar sobre as abelhas sanitárias. Se é sanitária, não deve ser tão assim, né? Geralmente, a gente pensa em sentir aquelas colmeias, suas operárias e a rainha. Mas você sabia que a maioria delas são sanitárias? Elas se encostam e encostam em seu papinho. Tadinha delas. Eu sou Maria Eduarda e vou falar com o tio Davi, que estuda sobre elas. Olá, tio Davi, tudo bem? Tudo bem. Onde a gente está? A gente está na coleção de invertebrados do INPA, Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia. É nesse local que tem vários insetos preservados há muito tempo. Dentro dessas gavetas nós temos muitos desses insetos. Nessa parte aqui, somente as abelhas. Por que as abelhas vivem solitárias? É uma característica? Sim. Então, são várias espécies de abelhas que existem, né? E a maioria delas, como você mesmo falou, são solitárias. E onde elas não formam aquelas colônias, e apenas uma abelha, ou poucas delas, constroem o próprio ninho. Elas juntam alimento somente para o filhote, para a cria dela. Ela não forma aquela família grande que a gente costuma ver na televisão. É uma grande característica de várias espécies. Como ela consegue se reproduzir? Então, nesses ninhos de abelhas solitárias, geralmente quem nasce primeiro são os machos. Quando os machinhos nascem, eles saem de dentro do ninho e ficam voando perto do ninho onde vai nascer as fêmeas. Depois é que as fêmeas nascem, quando as fêmeas nascem é que os machinhos vão namorar com elas. Elas conseguem se reproduzir dessa maneira. Ou tem outras espécies que vão para a flor porque sabem que a fêmea ela vai para a flor. E eles vão para a flor e ficam esperando a fêmea chegar. Quando ela chega, acontece a reprodução. Produzir mel dá para o trabalho? Como ela consegue se virar sozinha? Então, elas não juntam mel. Elas não fazem o mel que as abelhas sociais, aquelas que formam família, elas produzem. Elas trabalham somente para a alimentação dos filhotes. Elas vão até a flor, coletam o alimento e trazem e formam uma massinha de alimento. Nesse alimento é que ela vai colocar o ovinho que vai nascer o filhote dela. Quando ela já junta o alimento suficiente, ela fecha uma célula, que a gente chama de célula, e começa a juntar alimento para o próximo filhote que vai nascer. Então, nessa ida até a planta e retorno, ela junta alimento para vários filhotes no mesmo ninho. Ela não produz mel. Só ouvi dizer é que tem gente que morre de solidão. Quanto tempo ela pode viver? Então, o tempo de vida da abelha solitária ele é muito variável porque existem muitas espécies diferentes. Então, deixa eu te mostrar aqui algumas abelhas. Essas daqui, ó, por exemplo, elas conseguem viver mais de 40 dias. Tá? Mas tem outras, de outras espécies, que são essas aqui, que em uma mesma espécie consegue viver mais de 90 dias. Tem outras que vivem 40, 50, isso daí varia, de acordo com a quantidade de trabalho que a abelha realiza. Eu gosto de comer junto com meus pais, mas ela deve comer sozinha. O que ela gosta de comer? Então, as abelhas, no geral, elas se alimentam de néctar e pólen. E onde é que elas conseguem isso? Elas têm que ir até a flor para poder conseguir juntar esse alimento. O néctar é um líquido bem doce, sabe? Parece água com açúcar. Elas vão até a flor e sugam com o aparelho bucal delas como se fosse um canudinho. E o pólen não. O pólen parece um pozinho amarelo que elas juntam de flor em flor e acabam fazendo a polinização, que é a reprodução da planta. Acabam facilitando isso. Então elas juntam esses dois ingredientes e formam um bolinho de alimento para a cria e para elas mesmas consumirem.
caçadores? Sim. Quando elas saem do ninho, existem muitas possibilidades delas serem caçadas. Elas podem ser engolidas por um sapo, por uma lagartixa, ou mesmo morrer por veneno que o pessoal coloca nas plantações, ou pelo ser humano também. Existem muitas formas delas serem caçadas ou morrerem quando elas estão fazendo essa visita nas plantas, nas flores. E os filhotes, existem outras abelhas que acabam se aproveitando enquanto a mãe está fora do ninho. Quando ela sai do ninho, deixa o ninho sozinho, porque ela vive só. Chega uma outra abelha que não consegue coletar alimento e põe o ovinho dentro dessa massa de alimento, dentro desse bolinho de alimento. Então, o que é que acontece? Vai nascer esse ovo dessa abelha que não trabalhou e vai se alimentar desse ovo e vai acabar gerando... A fêmea que está trabalhando começa a gerar filhos que não são dela. As abelhas solitárias têm ferrão? Sim. As abelhas solitárias têm ferrão. Porque é a única defesa que elas têm, na verdade, né? E elas utilizam isso para poder defender tanto o ninho delas como elas próprias. Se a gente pegar elas com o dedo, elas vão ter que se defender. Elas ferroam por conta disso. Mas só as fêmeas, é interessante dizer que só as fêmeas que têm ferrão. Os machos de todas as abelhas não possuem o ferrão. Então não tem como eles ferroarem. Ela é importante para a natureza. Como é que pode protegê-las? Sim. As abelhas são muito importantes para a natureza, principalmente pelo serviço de polinização, que é isso. É quando elas pegam o alimento, que é o pólen, e levam de flor em flor. Isso faz com que as plantas comecem a gerar frutos, e dos frutos novas sementes, e das sementes novas plantas. E como existem muitas espécies de abelhas solitárias, também existem muitas espécies de plantas que dependem dessa grande variedade de abelhas, dessas grandes diferenças das abelhas para poder se reproduzir. Obrigada, tio Davi. De nada. Aposto que você, amiguinho, achou que só existia um tipo de espécie de abelha, só pelo menos 20 mil tipos diferentes. E como o tio Davi falou, foi importantíssima para a natureza. Eu sou Maria Eduarda e fui reportagem sobre o Jô Chachá.